Olá, bom dia, tudo bem? Nesta manhã eu quero trazer uma mensagem da palavra de Deus para o seu e para o meu coração, que se encontra em Salmo 120, primeiro, diz desta maneira: Na minha angústia, clamei ao Senhor e ele me ouviu. Eu quero dizer através deste versículo da palavra de Deus que eu não sei qual é a situação que você se encontra. Se você está clamando, se você está chorando, se você está pedindo ao Senhor algo, se você está passando por um momento difícil na tua vida. Mas eu quero dizer para você, clame a Ele, porque Ele é fiel, Ele é poderoso para resolver a tua causa, para te entregar a solução para os teus problemas, para te entregar o socorro na tua vida. Não importa o momento que você está passando, a circunstância que você está passando, mas clame ao Senhor. O salmista clamou ao Senhor e o Senhor viu o seu clamor. Então, é necessário que eu e você, nós venhamos clamar ao Senhor para que Ele também venha nos ouvir, para que Ele venha resolver as nossas causas, nos entregar a solução para todos os nossos problemas, porque o nosso Deus é fiel, o nosso Deus é poderoso, o nosso Deus, Ele faz coisas que eu e você não podemos fazer. O que o homem não pode fazer, o Deus, o Rei dos Reis, Senhor dos Senhores, Jesus Cristo, Ele faz o que nós não podemos fazer. Então, clame ao Senhor. Está passando por um momento difícil? Clame a Ele, porque a vitória é certa, em nome de Jesus. Amém? Que você possa ficar com esta mensagem, com esta palavra que não é minha, mas é do coração de Deus para o seu e para o meu coração. Ótimo final de semana para você e fique com Deus. Amém.